Attention, the following video is about airsoft. All the equipment used are replicas that shoot a 6mm non-lethal plastic BB. No firearms were used in this video. Neither were drugs. That's important on this video. Hello there, welcome you. Gas Power here. Have you ever had the feeling that nothing else matters in your life? You're just stuck somewhere that you did not want to be. Just surrounded by people that you're just disgusted about. You need to ignore stuff, bad stuff. Have you ever had that feeling? Atenção, squad, preciso de 3 pessoas para me acompanhar. Preciso visitar o traficante. Então, 4 de vocês vão ficar com a corteira e 3 vão me acompanhar para me proteger até o traficante. Bora. Qualquer coisa, se a gente entrar em contato, você se esconde, tá, Ramirez? Mas eu fico atrás comigo, não. Não, eu sei, mas se eles quiserem te interrogar por algum motivo, você tá de civil, não tem prova nenhuma contra você. A gente vai ter que rushar lá pra cima. Well, in the criminal world, we're always surrounded by guns, drugs, bad people, people that make you afraid. And you get used to this. I don't think I'm a fan of the idea of getting used to this. Abaixa, que tá à esquerda aí, tem contato. Vamos voltar. Estou com o delegado. Leva o delegado pra base. Entra. Lindo. Levanta a mão. Vamos, gente. Vai, rápido, porra. Vem pra cá. Tira. Embaixo. Nenhum civil passa. Se passar, pode prender. Nenhum civil passa. Esse é o nosso informante. Cadê o nosso cara? Essa sala tá melhor do que da última vez que eu tive aqui, hein? Aí eu troco a informação num negócio desse aí. As armas estão desativadas, beleza? Sim, senhor. McCoy. Oi. Vou lá na posição 20. Vamos voltar, mano. Perímetro aí, viu? Não deixa esse civil passar, pode encontrar ali, chefe. Você tá vivo? Você pode, se eu me refrescar um bocado aqui, ajeitar umas coisas? À vontade. Você é a última defesa, tá? Você é o objetivo deles. Se sobrar só alguém vivo e você, a gente vai te bater.
there were only one person alive, wounded in the arm, and Cortez, who had the information. I was thinking about killing this guy that was hit, so there were no witnesses, and take her to the police myself. Tá subindo, é? Traficante. Tá subindo, traficante? Traficante. I have no idea where all the cops that killed everybody in this room were. But it's a good thing that I didn't follow through with my plan. Because if I did, after I left this room I'd run right into the cartel members and they would know what I was up to. So it's a good thing that I did not do. Now the plan was to rush the police department and take McCoy as a prisoner or kill him. I had to warn him. Eu sou informante. Eu tenho que falar com o seu capitão. Tá sozinho aqui? Não, tem o pessoal da volta aqui. Aqui eu tava sozinho. Ô, hermanos! Cadê o McCoy? Cadê o McCoy? Cadê o McCoy? Calma. Aqui. Comandante, cadê o comandante? Fala, né? Leva ele passar de interrogatório. Cadê o McCoy? Chegou! Cadê o McCoy? Próxima sala à esquerda. Aí, Essa ó, aqui? essa não, aqui, ó. Entra aí. O comandante tá aí? Aí o informante aí. Informante. Latuna, esse filho da puta! Não, esse cara eu vou levar ele pro meu cantinho. Não, você vai comer você e sua família. Aí esses dois aqui ficam presos aqui, a gente não solta eles não, tá? É, se sair, mete bala. 10 minutos. Agora eles têm informação. A missão atual é pegar você, tá? A missão atual é pegar você. Segundo detalhe, isso não era pra eu estar te contando, mas vou te contar. A Cortez não tá mais lá no cômodo lá em cima. Eles botaram gente lá pra segurar, pra fingir. Então ela tá, na verdade, nos banheiros que tem embaixo daqueles escritórios, naquele mesmo galpão. Tá? A Cortez tá lá embaixo. Tem um cara com ela e o resto tá todo lá em cima pra poder distrair vocês. Isso não tem valor. Aqui, McCoy. Não sei se ainda te serve, mas isso é das informações que eu tinha que passar. So, some things were said in front of people that should not have heard it. Aqui. I could still come back and deny everything. So there's no harm in trying it, because if that doesn't work, well, I'm afraid what might happen. Já acabei. 10 minutos. Você é chato pra caralho. Não, Esse é o bandido mais chato. posso ir embora? Aqui, vocês podem fazer sexo entre vocês aí, ó. Tudo bem? Ô, Marcos, estou deixando Não sou eu. Não sou eu. Não dei informação nenhuma. Ele tentou pegar de mim, mas não o dei. O pessoal do cartel descobriu a minha traição. Descobriram que eu estou ajudando vocês. Eles ameaçaram a minha família. Agora eu estou com vocês. Preciso recuperar minha família de volta. Beleza. Beleza? Tô junto com vocês. Fica atrás, cuida da delegacia.
delegacia, que um dia nada vai te acontecer. Delegacia, vocês tomam conta da minha família? Tomamos. Ramires, como garantem? ela tá vestida? Ramires? A Ramires, ela tá com uma máscara de plástico com uns dread atrás, tipo predador. E eu já falei com a senhora onde é que a Cortez tá, né? Lá embaixo. Ela é a Ramires. Well, with my cover blown, I had no option but to work with the police to end the cartel once and for all. I started to work with them, I started to directly engage the cartel members. So here on now, it's all or nothing. Onde que tá a Cortez? Cortez tá no banheiro lá embaixo. Banheiro? Nos banheiros embaixo do escritório. Ela tava num lugar no alto, agora em frente a esse lugar no alto tem uns escritórios que vocês passam em cima, cheio de vidro. Embaixo são banheiros. Aí chegou lá, o que faz? Pegar a foto com ela. Só isso, mas ela vai dar tiro, né? Possível. Ela tá armada. Ela tá armada. Cortez tá armada e ela tá com segurança. E tem um pessoal, nesse lugar antigo onde ela tava, tem um pessoal lá pra distrair vocês e eles têm uma cobertura muito boa do banheiro. So we had intel that Hamidis was walking around in the cartel vehicle. We needed to stop it, we needed to explode it, we needed her off the game because she was the head of everything and now she needed to be gone. So I was gonna make my job to make sure that she did. A Ramires passou correndo pro lado aí, ó. A Ramires desceu do carro e tá nesse lugar aí do lado. Ramires está no segundo andar. Matei Ramires. Peguei a Ramires, lá em cima. Now that Hamidi was off the game, it was only a matter of time until the police dismantled the whole cartel. I just had to help whenever I could, and maybe someday, sooner, I'll be able to sleep well at night. I will know that my family and I are now safe and off this goddamn world. Leave a like and subscribe. Please let me know if you like this kind of video that looks like a movie. Thank you.